gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vocês verão um pouquinho da minha vida, do que eu ando fazendo ultimamente. Geralmente eu só mostro meus estudos aqui e eu queria mostrar um pouco além disso, sabe? Porque eu não fico só no quarto trancafiada estudando, eu faço outros tipos de coisas também, até porque eu preciso também desse tempo de descanso, de ver outras coisas. Isso me ajuda muito também, sabe? A ser produtiva no momento que eu tô estudando. Eu adiantei os meus estudos pro começo da semana e eu e minha amiga fomos passear um pouco por São Paulo, em lugares que a gente nunca tinha ido. Nesse caso, a gente tinha ido pra Frade Coutinho e pra Pinheiros. E eu nunca tinha, tipo, andado lá e tudo. Tem muita coisa linda, vou mostrar um pouco pra vocês. Alguns momentos eu vou deixar com áudio, outros momentos eu vou deixar com música. Não sei qual vocês preferem. Inclusive, me contem aí, que eu quero muito saber, pra eu conseguir deixar da melhor forma, da forma que vocês gostam os vídeos. Mas eu vou mesclando sempre e, enfim, lá tem muita coisa linda, gente. Olha essa livraria, eu fiquei encantada. Nós queríamos sair um pouco do óbvio em questão do que a gente come assim no dia a dia e pedir uma coisa diferente. E a gente encontrou essa hamburgueria assim, que tinha sanduíches bem diferentes assim do que a gente tá acostumada, com sabores diferentes. Eu não vou saber exatamente o nome do que eu pedi, mas tava assim muito bom, eu gostei muito. Tinha bastante salada também e eu amo. E gente, olha esse banheiro, que coisa linda, eu achei muito bonito. Eu gosto muito desses banheiros criativos e eu amei esse lugar. Muito lindo, instagramável assim. E foi um preço assim bem parecido com outros fast foods que a gente come, sabe? Só que diferente, que é o que a gente queria. Então a gente amou. Próxima parada foi na Paulista, mas antes de entrar exatamente na Avenida Paulista, nós fomos em um sebo que fica embaixo da avenida, não da Paulista em si, mas da Consolação, se eu não me engano. E esse sebo é muito legal, gente. É muito legal mesmo, porque tem muito livro bom assim. Inclusive, aquela livraria que a gente foi no começo do vídeo virou minha livraria favorita, porque ela é muito linda mesmo, assim, o ambiente. Eles pensaram em tudo, gostei muito. E eu gosto muito desse sebo aí, porque enquanto você escuta uma música clássica e calma, enquanto você escolhe o seu livro, você também escuta o caos de São Paulo, que fica em cima na avenida. Então eu gosto muito disso. Thank you.
Eu já falei em outros vídeos, mas eu gostaria de citar nesse aqui de novo, porque pode ter gente nova. Ano passado, eu passava o meu dia inteiro fora de casa, porque eu tinha escola, depois eu tinha cursinho, e eu chegava bem tarde em casa, passava mais de 12 horas fora. E esse ano, eu tenho passado a maior parte do tempo dentro de casa. Então, se eu não sair às vezes de casa só pra ver o dia, ver o mundo, sabe? Até por isso que eu comecei a academia, eu acho que eu estaria em surto, entendeu? Então, às vezes, eu tento marcar esses encontros com amigas minhas, ou até sozinha mesmo, pra sair realmente de casa. Como eu falei, eu tô saindo agora pra ir pra academia, então fica um pouco mais tranquilo. Eu não preciso ficar indo para tão longe, né? Mas é que eu gosto muito da Paulista, eu gosto muito assim de turistar por São Paulo e tudo. Então eu acabo indo assim mais pro centro, porque é algo que eu gosto bastante. E não é um passeio caro, né? É mais a passagem de ida e volta de ônibus, trem e tudo, e alguma coisa que eu vá comer lá. E me faz um bem muito grande, então por isso que eu gosto de fazer esses passeios. Gente, cheguei em casa, tomei um banho. Eu sei que a qualidade tá péssima, mas é porque está à noite, entendeu? E eu estou muito cansada. Eu tomei um banho, acabei de tomar um banho, como eu falei. E vou fazer uma. Eu tenho uma apresentação de inglês agora, e depois eu vou ficar descansando, porque eu tô bem cansada. E amanhã eu preciso mostrar umas coisinhas pra vocês. E aí eu venho aqui e volto no vídeo pra mostrar. Falei que eu ia vir te mostrar os livros que eu comprei pra vocês. Então é isso que eu vou fazer agora. Eu lavei meu cabelo quase agora, pintei as minhas unhas e, enfim, tive um tempinho agora pra vir mostrar pra vocês o que eu comprei ontem. Comprei esses três livros aqui em sebo. Esse daqui lá do centro, que eu mostrei pra vocês até o lugar. Esses dois aqui em outro sebo, que não foi lá no centro, foi aqui perto de casa. E também esses dois da Amazon que chegaram, que eu comprei semana passada também e chegou. E aí eu vou mostrar todos já completos pra vocês. No primeiro sebo que eu fui, eu comprei esses dois aqui da Agatha Christie. Esse daqui que é Os Relógios. Eu nunca tinha ouvido falar, eu vi lá e comecei a pesquisar na internet. Eu gosto muito de fazer isso, porque eu também não gosto de ficar comprando livro, mesmo que mais barato. Comprar livro que eu não vou ler ou que eu não vou gostar. Então eu dei uma pesquisada e pareceu muito bom. Eu gosto muito de mistério, né? E eu já li outros livros da Agatha e eu gostei muito. E comprei esse outro aqui, que é Os Crimes ABC, que eu também já ouvi falar muito bem dele. E esse aqui eu já tinha ouvido falar mesmo. E, enfim, tinha interesse de ler e aí eu aproveitei a oportunidade que lá tava mais barato e já trouxe. E também o outro que eu comprei foi, gente, esse daqui. Que eu não faço ideia se ele é bom. Eu pesquisei lá na hora também, só que eu também não sei se ele é bom. E foi R$ 3. E o nome do livro é O Nome de Jesus. E pelo que eu pesquisei, ele é muito bom. Mas eu não sei também, porque eu preciso ler, né? Mas o título me chamou bastante atenção por ser cristão e tudo. E muita gente fala bem na internet. Então eu espero que eu goste. Ok, já mostrei os livros do sebo. Agora eu vou abrir esses daqui que eu comprei na Amazon. Eu tô bem animada pra ler esses livros. Queria muito ter achado eles, mas eu acabei não encontrando. Então
Eu preferi comprar lá mesmo. Tô muito animada pra ler esses livros. Esse daqui da Clarice Lispector, que eu procurei já faz um tempo, pra quem assiste os vídeos do canal, sabe que eu tava procurando o livro da Clarice e eu não achava. E aí eu encontrei na Amazon e comprei. Esse daqui é A Hora da Estrela. Provavelmente muita gente conhece, é um dos livros mais famosos da Clarice, mas eu nunca li, então eu tô muito curiosa pra saber se é bom mesmo. E por último, um dos livros que eu comprei foi esse daqui, A Liturgia do Ordinário, que também falam muito bem, e eu gosto muito desse estilo de livro, eu gosto muito desse tema, né? E eu acho que também vai ser uma leitura muito boa. Uma pessoa me recomendou, né, por conta de eu gostar muito desse tema, ela falou que amou também ler, então eu resolvi comprar. Então foram esses os últimos livros que eu comprei. Se vocês puderem comentar aí embaixo qual foi o último livro que vocês leram ou qual livro que vocês estão lendo atualmente, eu gostaria muito de saber. Ultimamente tenho comprado bastante livro, tanto em sebo e enfim, esses daqui da Amazon, e eu tenho gostado bastante de ler por eu ter mais tempo, estar com uma meta mais estipulada de leitura. Então tô muito animada, muito feliz de estar comprando esses livros. E é isso, gosto muito de ler. Eu tô aqui na Paulista. Não sei se deu pra ver, tô esperando minha amiga, porque a gente vai fazer um simulado hoje, uma prova. E aí eu tô esperando ela. A gente nunca se viu pessoalmente. E acho que vai ser bem legal. A prova é da FUVEST, é um simulado. E ansiosa. Foi esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi cheio de caos, mas cheio de calmaria ao mesmo tempo. Eu passei por muitas livrarias, cafeterias, lugares diferentes que eu gostaria muito de conhecer e consegui fazer isso nessa semana. Então, fiquei muito feliz. Estava mais uma vez na Paulista, mas dessa vez era para fazer simulado com uma amiga minha que eu falei aí no vídeo para vocês. A gente se conheceu no Estúdio Gran, que é lá no Instagram, e a gente conseguiu se encontrar para fazer a prova. Eu já conheci ela faz uns anos. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem um like, se inscrevam no canal, comentem o que vocês acharam dele, saímos da prova bem tarde, aí eu passei no McDonald's e fui pra casa. Tchau, até o próximo vídeo.